Bom dia a todos. O pastor e o deputado Zucco chegaram a Brasília agora cedo, juntamente comigo. Estivemos reunidos com o presidente Bolsonaro para a preparação do evento de São Paulo, do domingo, dia 25. Evento esse idealizado pelo pastor, organizado a muitas mãos. Já de antemão agradeço o empenho do pastor, a ideia, a lealdade. O deputado Zucco, uma figura constante ao lado do presidente. Eles vão contar um pouquinho de como vai ser o evento dia 25 na Avenida Paulista. Bem, nós acreditamos que todos os nossos eventos são eventos pacíficos e com o mote de que nós estamos defendendo o Estado Democrático de Direito. Isso vale para todo mundo. Não tem o evento nenhuma intenção a não ser essa, porque nós estamos num Estado Democrático de Direito, artigo 5º, inciso 16º da Constituição, manifestações pacíficas são livres da nossa nação. E é isso que nós vamos fazer lá. Vamos fazer uma grande manifestação em favor da liberdade de todo o povo brasileiro. Além, vai muito mais além do que Bolsonaro. Exatamente, a ideia é um evento pacífico, ordeiro, com a presença de dezenas de parlamentares, deputados estaduais, vereadores, deputados federais, senadores, governadores, prefeitos, cidadãos comuns, crianças, jovens, adultos, idosos, que estão lá de forma ordeira, pacífica, se posicionando. Pastor, a senhora foi definida agora há pouco como um dos organizadores do evento. Pela manhã circulou uma mensagem, inclusive compartilhada por alguns parlamentares bolsonaristas, que falava que o evento não precisava de doações nesse momento, que tinha uma organização. Gostaria de saber de onde está vindo o financiamento do evento. A entidade que nós somos responsáveis, no nosso estatuto, prevê que essa entidade pode fazer manifestações públicas. Então, os recursos são exclusivos da Associação Vitória em Cristo. Não tem recurso de político, não tem recurso de caixa 2, ou sei lá, de onde quer que seja. Nós estamos amparados legalmente para fazer esse tipo de manifestação. Não tem recurso público. Não tem nem não público. Não tem nenhum recurso público. De nada. E deixo claro aqui que, por determinação do pastor e do presidente Bolsonaro, um único trio elétrico estará presente na Avenida Paulista, na esquina da rua Peixoto Gomide, como nos eventos anteriores. Repito aqui, um único trio elétrico, o trio elétrico demolidor, que a Associação do Pastor alugou, estará localizado na Avenida Paulista, esquina com a rua Peixoto Gomide. É isso aí. Obrigado. Tá bom? Valeu. Valeu.